I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. Oi, meus amores, sejam todos e todas bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Vocês viram aí, né, que meu marido começou aí na parte da manhã. Hoje a gente vai mostrar só o nosso almoço de domingo, mas aí ele quis gravar um pouquinho, assim, da parte da manhã pra vocês. E eu já preparei o almoço, vocês viram que ele tomou café, ele fez o frango caipirão, né, amor? Lembra que ele tinha comprado um frango errado, um caipirão? Depois ele comprou outro pra mim, que eu não gosto. Tá gostoso. Aí ele fez... de manhã, ó, eu tava até esquentando de novo, que ele fez de manhã. Aí eu fiz macarrão com sardinha, mostrei pra vocês, e eu fiz arroz também, né? Aí de manhã ele tinha lavado algumas loucinhas, mas eu já lavei mais. Tudo aqui, ó, já tá secando, pra depois eu só guardar. A casa tá organizada, então eu nem vou mostrar pra vocês, tudo organizadinho. Aí lá os quartos a gente nem vai abrir, pelo menos por enquanto, né? E agora já é horário de almoço, vai dar uma hora da tarde. E é isso, espero que vocês gostem do nosso almoço de domingo, bem simples, tá bom? E a gente gostou, né, amor? Gostou. De dormir na cama, gente, que delícia. Gostou. Que delícia mesmo, gostei. Aí agora aquele colchão que a gente tava dormindo no chão, provavelmente, né, a gente vai jogar ele fora, que tá bem velhinho, mas é isso. Agora a gente vai almoçar... Aí ele tinha tomado café de manhã também, ele mostrou. Aí a hora que eu acordei, eu comi um pão com manteiga, né? Então, a gente vai almoçar agora. Vou mostrar só um pouquinho pra vocês, a gente almoçando. E é isso. Se você for novo ou nova por aqui, eu convido vocês a se inscrever. E eu acho que eu nunca falei nos vídeos, né? É, o nome do meu canal é Gordinha Sonhadora, mas meu nome é Daiane, tá bom? Várias pessoas perguntam qual é o meu nome. Eu me chamo Daiane e meu marido chama Gilson. Aqui a gente grava, né? Pra quem não sabe, a gente grava nossa vida, nossa realidade, nossas rotinas, vlogs, conquistas, né? É, a gente conquistou, né, amor? Isso. Uns 4 meses atrás? É. Uns 4 meses atrás, né? Eu peguei um dinheirinho do meu pai, mas já até acabou. Foi bem pouquinho mesmo, deu pra gente conquistar algumas coisas, né? E a gente agradece muito, é lógico, só gratidão. A gente comprou o sofá e uma televisão de 42, né, amor? É, 42. Tem hora que eu acho que é de 39, mas não, é de 42. E a gente comprou o nosso carrinho, né? Que a gente dependia muito, né, amor? Nossa, não tem nem palavra. A gente dependia muito de Uber, né? Às vezes nem tinha dinheiro pra pagar, tinha que pagar. A gente, às vezes a gente pedia favor pra alguém, às vezes fazia, às vezes não queria, né? Aquela coisa toda, sempre né, gente? Sempre tinha uma desculpa, né? É, sempre tinha uma desculpinha. É isso. Mas é isso. Eu vou... Agora a gente vai almoçar. É lógico que eu vou gravar, né? A comidinha pra vocês. Então, bora. Lembrando, vocês lembram no vídeo anterior, que eu falei que eu vou trazer vídeos pequenos também. Então, provavelmente, hoje é só mostrando o almoço, tá bom? Aí é que eu fiz arroz branco, como sempre... Eu ia fazer baião de dois, mas eu resolvi fazer branco, né, amor? Porque quando tem frango assim, caldinho, carne, a gente prefere arroz branco. Aí aqui, olha que bonito, gente, que ficou esse macarrão. Dá o garfinho aí, amor, fazendo favor. Aí aqui eu coloquei cebola, alho, vocês viram, colorau, uma pitadinha de pimenta do reino, uma pitadinha de sazão e a sardinha, cheiro verde e coentro, gente. Agora vocês imaginam... O sabor desse macarrão.
Tá um cheirinho tão bom. Aí eu vou mostrar pra vocês o frango que ele fez, né? Olha que delícia, gente. Meu marido também cozinha super bem. Ah, minha filha, quer cozinhar. Né, amor? Cozinha de mão cheia. Ele já cozinhou, né, amor? Deixa, já. Você já fez comida pra mais 27 pessoas. É, em outra cidade, né, na época, né? É, em outra cidade. Então ele é cozinheiro, gente. Olha que delicinha esse frango. Apesar que eu não como, né? Frango caipirão. Só que é quase a mesma coisa de frango normal, né? Bom, o caipirão é a mesma coisa. É coisa da minha cabeça. É. Mas eu prefiro o normal. Isso aqui, ó. Então é isso, vamos almoçar. Ele já preparou aqui a pimentinha dele, a farinha. E ele comprou essa fatia. Olha eu. E ele comprou essa fontinha aqui, né? De manhã, pra mim almoçar. Então agora a gente vai almoçar. É uma mini fontinha. É. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. Meu marido já almoçou e vamos estar de novo. Ele acredita? Aí eu vou comer aqui, ó, um pouquinho de macarrão. E, gente, sempre agradeço, tá bom, o alimento. Né, amor? Mesmo que seja só um arroz branco, né? Porque tem muita gente aí passando fome, não tem nem o que comer. Então agradeço com um arrozinho branco, com ovo, seja lá o que for, né, amor? Tem que agradecer e ficar sempre grato, né, a Deus, por te dar o alimento pra vocês comerem. Então, antes de vocês comerem qualquer alimento, agradeço. E depois também, né? Temos que ser gato, né, gente? É tudo que Deus prepara pra gente. Então, bora almoçar. Meu marido que ele come mais rápido que eu. Depois... Vou lá de boca cheirão. Já foi e já comeu. Já colocou e já comeu. Tá uma delícia. Olha o tanto que ele pôs, meu Deus. Todo domingo, na hora do almoço, a gente tá assistindo o Cris. Cris, bom. Às vezes eu fico editando no celular, né? Vídeo. E fico assistindo, né? Olhando pra televisão. É bom. Muito bom. A gente gosta bastante. Ficou bem soltinho, gente, esse macarrão. Bem soltinho. Não tô com reclama, não. Rapaz, já tô. Tô querendo dar frango. Nossa, eu tô malzinha, só pra tu ver. Não, esse aqui ficou gostoso mesmo. Gente, parece que o cara aqui. Ele não desce, sai pirando. Deixa aqui eu como. Deu até ficar um bicho de bicho dela. Sim. Não, vou comer macarrão. Olha. Teve uma escrita que falou pra mim que eu preciso fazer mais fisioterapia. E sim, amigo, eu preciso. Mas como é pelo SUS, né, amor? Nossa, gente, demora muito. É, no caso, eu já terminei, né, minhas sessões.
Aí agora tem que esperar dar um mês pra mim ter retorno com ele, né, amor? Pedir encaminhamento, levar lá pras meninas e aguardar a vaga. Tem tudo essa burocracia. Aí a doutora que tava me atendendo lá na fisioterapia, né, amor? Uhum. Ela me indicou fazer hidro. Mas o que acontece? Hidro tem que pagar. Mas aí tem um centro de lazer aqui, na cidade, que dizem que tá fazendo lá, né? Pelo SUS. Né, amor? Aí eu tenho que procurar ir atrás, né, gente? Não. E mesmo antes, né, ela falou pra mim também, assim, cuidar um pouco da minha saúde, perder peso. Eu já tinha pensado isso, né? Porque eu tenho certeza, gente, que esse negócio da minha perna é por causa do peso. Eu tenho certeza. Porque se o arroz X não deu nada, na operação também não vai dar. Aqui não. Então, eu já tava. Aí eu falei até pra ela, não, eu já tinha pensado nisso, né? De perder peso. Porque pode ser a coluna, né? Alguma coisa assim. Aí tá vindo pra perna, né? Aí, essa semana, acho que na terça-feira eu vou estar indo lá no postinho pra perguntar como é que pega encaminhamento com a nutricionista. E a nutricionista, ela atende lá no postinho onde eu tava fazendo a fisioterapia. Aí eu vou perguntar pras moças lá certinho como é que pega o encaminhamento, porque eu ia pegar com o ortopedista, mas ele falou que não dá. Vai não. Né, amor? Ele até entrou comigo na sala e ele falou que não dá. Aí agora eu vou ter que ir atrás de um plantonista, vou chegar lá no postinho e vou perguntar como é que funciona, né? Aí eu pego o encaminhamento, levo lá onde eu tava fazendo fisioterapia, aí tem que aguardar chamar também, né? Porque é tudo pelo SUS. Faz pros redores, tá tudo no aguardo. E aquela nutricionista, uns 8 anos atrás, já tinha passado com ela, foi muito bom, gente. Eu perdi muito peso, sério, muito peso mesmo. Foi maravilhoso. A Fernanda, muito boazinha, sabe? E elas ajudam a gente, assim, não perder peso. Parece que elas é tipo uma psicóloga, né? Exatamente. Ela conversa, né? Te entende. Ela fala, porque é verdade, a gente tem que perder peso pra nossa saúde, né? E é muito legal, gente. Eu ia com ela e, tipo assim, eu acho que, se eu não me engano, eu ia toda quinta-feira com ela. Ela tinha que... Ela passava aqueles quilinhos que você tinha que perder, né? Ela passa uma lista de coisinhas que você pode comprar. E aí, vamos lá, né, gente, pra luta. É. Então, se Deus quiser, vai dar certo aí. Se Deus quiser. Aí depois acabou, ó, tudo isso aqui, ó. Uhum. Aí não vai poder comer muitas essas coisas, não. Não exagerado, né, que eu falo. Com certeza. Obrigado, meu Deus. Obrigado. Que Deus nunca deixe faltar. Vai dar certo, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, obrigado. Aí a gente é na igreja de manhã. Sexta-feira a gente nem foi. Mas hoje nós vamos. Hoje sim. Aí hoje nós vamos à tarde. Se Deus quiser. E Ele quer. Então o vídeo de hoje vai ser mesmo só mostrando aqui o nosso almoço. E na janta a gente vai comer a mesma comida. A gente só vai esquentar, né, amor? Então hoje não tem mais nada pra gravar pra vocês. Oi, meus amores! Nossa, gente, a gente tá muito feliz. Meu Deus, muito, muito feliz mesmo. Ontem eu gravei pra vocês nosso almoço, meu marido gravou um pouquinho da manhã. Aí eu já ia finalizar o vídeo com vocês antes da gente ir pra igreja. Aí a gente acabou indo na igreja primeiro, que a igreja foi 6 horas, né, amor? Foi, 6 horas. Porque a gente vai na igreja de sexta e domingo. Sexta-feira a gente não foi. E a gente foi ontem, né? Que 6 horas da tarde. Aí faltava 8 inscritos. 8 ou 9? 8. 8. Faltava 9 inscritos pra... 8. 8, né? É, 8. Faltava 8 inscritos pra 1000 inscritos. Assim que eu cheguei da igreja, eu fui lá, gente. Na hora, assim, eu fiquei, tipo, em choque, né, amor? Ah, a pessoa fica, né? Gente, eu não sabia o que fazer, porque, gente, os 1000 inscritos, quando a gente bate, assim, os 1000 inscritos, gente, eu vou falar pra vocês, não é fácil pegar os primeiros 1000 inscritos e as 4000 horas. Pra vocês terem uma noção, gente, olha, eu já gravava pro YouTube, né, num canal de jogo, que eu tenho um canal de jogo já há quase 3 anos, eu sempre falo pra vocês aqui. E eu já tô com quase 2000 inscritos lá, mas só que infelizmente não bati nem as 2000 horas ainda. Então, por isso que eu falo pra vocês. Esse nosso canal de vlog é coisa de Deus mesmo, porque não pode, gente. Foi muito rápido. Deus é maravilhoso em tudo. E, nossa, gente, até agora ainda tô em choque, sabe? Eu não sei, assim, descrever o que eu tô sentindo nesse momento. É muita emoção, é muito... Como é que se diz?
A pessoa fica sem palavras, né, irmão? Porque... mas eu tava com uma palavra pra falar assim, é muitas emoções misturadas. Gratidão, sei lá. Entendeu? Com muita coisa, sabe? Gente, sério, gente. Eu até agradeci vocês lá na comunidade. Ontem até chorei, minha mãe até perguntou porque eu tava chorando, porque até agora não caiu a ficha ainda. Que a gente bateu os 1000 inscritos, né? Então a gente já veio finalizar esse vídeo, né? Que eu comecei a gravar pra vocês, que foi só um almoço aí simples. E agradecer também pelos primeiros 1000 inscritos, gente. Nossa, eu sou muito grata a Deus. Eu vou deixar aqui na telinha passando pra vocês. Que bateu mesmo, né? Eu mandei aqui o print pro meu marido pra colocar aqui na tela. Aí eu vou falando aqui pra vocês, né? Ó, já bateu os 1000 inscritos. Verificação de 2 etapas também já tava concluída, né? Que eu já tinha fazido há muito tempo. Já tô com quase 12 mil horas assistidas. E o aviso das diretrizes da comunidade ativo, né? Aí agora eu já tô lá nas próximas etapas aí, ó. Eu coloquei aí pra vocês. A primeira etapa já foi concluída, a segunda também. E agora vem a análise do canal, né, gente? Pra vir a monetização. Então a gente tem que aguardar aí alguns dias ou até meses, né? Mas eu vou aguardar e vai dar tudo certo. A primeira etapa já foi concluída, que foi pegar os nossos 1000 inscritos. Eu tô muito feliz mesmo. Eu só tenho a agradecer, gente, a todos vocês que sempre acreditou na gente, né? No nosso potencial aqui no YouTube. A gente pretende crescer mais e mais aqui no YouTube, na plataforma. E se eu cheguei até aqui, você também pode chegar, né, amor? Ah, claro que pode, né? É igual ela falava, né? Quando ela tinha o primeiro canal, ela falava assim, amor, eu tô pensando em abrir um canal de rotina. O que tu acha? Mas só que eu ficava com dúvida, porque eu tinha muito medo, entendeu? Porque, então ela ficava tipo assim, ela ficava na dúvida, de crítica, alguma coisa. Mas eu falando pra vocês, eu achei que negócio de crítica, eu achei que era uma coisa qualquer, mas como eu assisto YouTube, eu vejo também, assim, eu percebo que tem muitos canais que tem gente que fica até embarulhada, muitos desistem, mas eu acredito que uma crítica daquela, igual muitos falam, repetindo a mesma palavra de ninguém, eu acho que uma crítica daquela não é que vai pagar nada, não vai mudar nada. O que é que a gente tem que fazer? Eu mesmo já falei pra ela, assim, se eu fosse responder certa crítica, assim, eu poderia responder a pessoa mal. Assim, só que no fundo ela fala pra mim, amor, não compensa. Não. Assim, não vira a pessoa, assim, querer debater com aquela pessoa. A gente não vai viver, a gente não vai depender dessa crítica, entendeu? Não, a pessoa não a vai depender. A gente tem que continuar. O que é que faz? Tipo assim, se a pessoa não tá gostando, tá achando ruim, que às vezes a pessoa perde alguma coisa, não é tudo aquilo que às vezes dá certo, dependendo da condição da pessoa. Mas o que a pessoa tem que fazer? É só levantar a mão pro Deus, confiar nos inscritos fiel, que é vocês, para poder seguir em frente. E assim, eu pensei assim, quando ela falava mil é muita coisa, é muita coisa. Mas Deus é maravilhoso, Deus é maravilhoso. Gente, por isso que eu falo para vocês, onde Deus coloca a mão... Pode ter certeza que a diferença é total. Pode esperar que a vitória chega. Não é fácil. Vou falar pra vocês, não é fácil, gente. Não é fácil chegar nos 1000 inscritos, bater as horas. Pra vocês terem uma ideia, ainda vai fazer 5 meses de canal. Se eu não me engano, demorou um pouco pra pegar os 1000 inscritos. Mas se eu não me engano, acho que eu não tava nem com 2 meses de canal. E eu já tinha batido ali as horas, até mais de 4 mil horas, gente. Foi assim, muito rápido, sabe? Assim... Gente, uma rapidez que, sabe, até agora eu tô em choque, eu não tô acreditando. Ainda minha amiga até comentou, né? A Robertinha. Robertinha Bombom, né? Nossa amiga aqui do canal também, inscrita. Ela falou assim, parece que ela viu, que ela sentiu que eu tava em choque. E eu tô mesmo, amigo, eu tô em choque. Até agora eu não tô acreditando que a gente bateu os 1000 inscritos, sabe? É uma coisa nova, assim, pra gente, né? E a gente pretende aí continuar, né, gravando vídeo pra vocês. E igual eu falo pro meu marido, às vezes eu queria trazer coisas novas pra vocês, mas no momento a gente não tem muitas coisas assim novas pra trazer pra vocês, né? Mas, né, amor? Aí agora com os 1000 inscritos, a gente é uma nova etapa, né, gente? A gente vai ter que continuar gravando pra vocês, a gente vai fazer de tudo, né, pra trazer, assim, coisas novas, né, pra vocês. Então, é o que eu falo, coisas diferentes que eu falo, né? Tipo mas assim, sabe que as rotinas, os vlogs vai continuar. Se de repente... Mas quando surgir... Alguma coisa diferente, a gente traz pra vocês. Eu espero que vocês tenham muita paciência, né? Porque não é fácil, gente. Porque eu recebo o meu auxílio, ele pega o auxílio doença dele. Então, assim,
pega, ainda tenho que pagar a pensão, né? Ele paga não a pensão. Não é muito, ainda tenho que pagar a pensão. Por mais que a gente não paga aluguel, mas só que tem, assim, as coisas pra pagar, né? Tem um alimento pra comprar, tem uma força, tem uma internet que a gente nunca teve, a gente tá pagando agora. Tô pagando a minha caixa de som, né, gente? Então, é difícil, né? E agora o negócio do carro, a mulher já até deu dinheiro, né, pra ele pagar. Ele acabou gastando esse dinheiro. Foi. Mas, pra poder pagar a conta. Mas com a ajuda de Deus, pode ter certeza. É, com certeza. Pode ter certeza que ele vai arrumar. Pode ter certeza. Sério, gente, até agora é uma mistura de sentimentos que eu tô sentindo agora. É muita coisa. Sabe, eu só sei que eu tô muito, muito, muito feliz. Amanhã a gente vai comemorar com vocês, vai gravar alguma coisinha aí. Vai ser bem simples, tá bom? Mas eu espero que vocês gostem, a gente vai gravar. É lógico que a gente não ia deixar, né, a gente passar em branco essa comemoração dos 1000 inscritos, que é muito importante mesmo. Igual teve uma inscrita que falou pra mim nos comentários, falou assim, pra mim fazer nem se for um bolinho simples. E a gente vai estar vendo amanhã, né, amor? É. Eu tô querendo fazer um bolinho nem simples. Nem que seja simples, mas a gente vai fazer. Mais alguma coisinha aí, minha mãe vai estar me ajudando, né? Eu acho que... Eu não vou soltar spoiler agora pra vocês, tá? Aguardem amanhã, que amanhã a gente vai... Eu acho que na parte da manhã a gente vai começar um vídeo. Aí na parte da trás, na parte da tarde a gente vai começar outro comemorando, né, os 1000 inscritos com vocês. Isso. Então isso, a gente tem muito que agradecer vocês, gente. Muito obrigada, assim, por quem segue a gente desde o início, tá até agora com a gente. Muitos saíram aqui da plataforma, mas continuou inscrito no canal e a gente agradece também. Muitas pessoas não têm tempo de assistir, muitas pessoas falam que os vídeos são longos. E eu vou fazer de tudo pra trazer vídeos pequenos também, Pitoquinho. Pra trazer vídeos pequenos também pra vocês, que não pode assistir o vídeo todo, tá? Então é isso, gente. Muito obrigada. Que Deus abençoe cada um de vocês. Eu agradeci lá na comunidade, no Instagram também. Se você não me segue lá no Instagram, vão lá seguir. Mas só que eu não sou de postar muitas coisas por lá, tá? O meu foco aqui é no YouTube. E a gente tá muito, muito feliz. Ontem eu consegui chorar. Mas agora em frente à câmera tá difícil, viu? Eu já expliquei isso pra vocês, né? Que eu não sei... Como é que se diz? Eu não sei, assim, me expressar muito bem em frente às câmeras. Mas quando eu desligo... Aí sim. Aí eu começo a chorar. É verdade. Mas, gente, é verdade. Eu tô muito, muito feliz, muito grata a Deus. E se vocês têm um sonho, gente, não desiste, que tudo tem um tempo certo de Deus, né? Muita gente aí tá na... Como é que se diz? Na plataforma? Na plataforma do YouTube, tentando crescer. Calma, gente, que tudo tem sua hora. Tem. Se você tem um sonho de abrir seu canal, abre. Que vai chegar a sua hora também, vai chegar seus 1000 inscritos, suas 4000 horas. E, gente, eu tô muito, muito feliz. Eu não sei, gente, eu tô em choque. Até então, agora, muito choque. Fica feliz. Muito, e atrás dessa felicidade, vocês podem acreditar. Se você está vendo nós felizes... É tipo assim, essa felicidade é, tipo assim, primeiramente Deus e depois vocês, pode ter certeza. Deus, gente, é por isso que eu falo, agradeça, gente, agradeça tudo. Tudo que você tem na sua vida, tudo que deu, porque é Deus, né, amor? A Deus é maravilhoso. Gente, depois que a gente começou, não é só porque a gente vai na igreja, não, não tem nada a ver, né? Porque tem muitas pessoas que não frequentam a igreja, que tem muita fé e Deus realiza sonhos. Mas pra gente, como a gente tava passando assim... Por uma situação muito triste, a gente teve que procurar, né, gente, uma igreja pra tá ajudando a gente. E olha, só gratidão. Depois, já tem um ano. Rapaz, se não tá, mas tá... Tá quase, né? Tá quase. Quase um ano que a gente tá indo na igreja, gente, olha. Mudou totalmente, assim, e graças sabe? A Deus a gente viu diferença, assim que muita eu falo. Muita coisa mudou. Só que pra melhor, né? Muita coisa graças mudou a Deus, pra melhor. A gente só tem gratidão mesmo a Deus. Né, amor? Aí eu tenho muita gratidão, né? Porque... Olha, só da gente comprar um pacote de arroz... Nossa, eu fico feliz demais. Gente do céu. Então. Porque antes, eu não tinha nenhum pacote de arroz pra me comer. Às vezes até tinha, eu não conseguia comer por conta da minha depressão, né? Que eu já expliquei pra vocês. Gente, é só gratidão. É, dependendo... Ele até tinha o arroz pra comer, mas só que ele vivia... Eu não sei, pra quem Mundão, é novo... Bagunça. Pra quem é novo aqui no canal não sabe, meu marido já foi usuário de drogas, né? Mas já faz um ano também, porque já quase um ano que a gente tá na igreja e quase um ano que ele já saiu dessa vida. Graças a Deus, gente. Olha, Deus é maravilhoso em nossas vidas. E eu já tava quase também derrotada, mas saí dessa também. E eu agradeço muito, muito, muito a Deus. E jamais a gente vai deixar de ir na igreja. Nunca. Às vezes não dá pra gente ir, né? Igual sexta-feira passada eu não fui, que eu tava com muita dor na perna e meu marido não quis ir.
né? Ele quis ficar fazendo companhia pra mim. Porque às vezes assim eu tenho dificuldade pra andar. Meu joelho dói muito, muito, muito mesmo. Mas igual antes não, gente. Agora melhorou bastante. E eu tenho muito só que agradecer a Deus, né? Sempre tô orando, né? E se Deus quiser, meu joelho vai ficar melhor. E agora eu passei a dormir na cama. Eu falei pro meu marido hoje, se Deus quiser, vai melhorar, né? Porque eu forçava muito o joelho, né? Na hora de levantar do colchão, deitar, levantar. E durante a madrugada a gente vai muito no banheiro, né? Mas é isso, gente. A gente só veio agradecer os 1000 inscritos, né? E finalizar o vídeo também com vocês. Só gratidão. Que Deus abençoe cada... Se não fosse vocês, a gente não... Né? Se não fosse vocês, pra ser essa felicidade, vocês não estavam vendo. Vocês podem ter certeza. Com certeza. A gente agradece muito. Agradece você já muito. Faz parte da nossa coração. Família, né, gente? Você já faz parte da nossa família. Se não fosse vocês, a gente não teria chegado até aqui de jeito nenhum. Não tinha. No início eu pensei em desistir. Eu falei, não, eu não vou desistir. Que só tá caindo pessoas boas, pessoas de Deus. Eu vou continuar. E continuei, gente. Eu não deixei o inimigo me dominar. Às vezes me bati um desanimo, não vou mentir pra vocês, né? Tô sendo sincera, né, amor? Sincera aqui com vocês. Mas aí eu sempre levanto, vou gravar meus vídeos, trago pra vocês. Aí chega, tipo assim, hoje eu tô trazendo um vídeo, amanhã eu não tenho o que gravar pra vocês. Aí eu fico pensando, gente, eu não posso deixar meus inscritos sem vídeo. Eu vou inventar alguma coisa. Só que acaba aparecendo. Entendeu? Amor, tem aquilo ali pra fazer. Vamos fazer que a gente já grava. A gente nunca deixa vocês sem vídeo. Um dia sim, um dia não. A gente tá trazendo vídeo pra vocês. E eu sei que vocês gostam, né? Então, gente, eu tô muito, muito feliz. Muito, muito obrigada, gente. Olha, os 1000 inscritos é muito importante pro canal. E só gratidão a Deus, né? A gente já bateu nossas horas aí. E a gente quer crescer muito aqui no YouTube. Se Deus quiser. Ah, se Deus quiser. Né, amor? Se Deus quiser, Ele quer. E a gente tá junto mesmo. Junto, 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 misturado. E a gente queria que a Manuzinha estivesse aqui com a gente. Mas, infelizmente, não tá? Não dá. Que a gente teria que colocar gasolina no carro pra poder estar indo buscar ela. Então ela tem escola, né? E dificulta um pouco. Mas outra coisa que eu falo pra você. É nesse Brasil aqui nós, com o ser humano de hoje, a pessoa que falar que não tiver altos e baixos, elas podem dizer que tá mentindo. Só que aquele alto e baixo, assim, não é que não tem um dia que a pessoa tá meio... Mas a pessoa levanta a cabeça e segue em frente e pronto, é isso. Gente, sério, olha, esse canal aqui é de Deus mesmo, é até a mão de Deus mesmo, porque... É onde ele bota a maior diferença, né, mano? Eu fico em choque, sabe, eu ainda não tô acreditando. Eu vou mentir pra vocês, não, eu tô com um pouquinho de medo, né, pelas próximas etapas aí que eu tenho que concluir ali no, aqui no YouTube, né, pra poder monetizar o canal, eu tô com um pouquinho de medo, mas a mão de Deus tá ali, vai dar tudo certo, gente. Então, só gratidão a Deus, primeiramente a Deus, né, que me fez abrir esse canal e tá dando tudo certo. Oh, meu Deus é maravilhoso. Só gratidão, gente, só gratidão mesmo. Olha, vocês que nos seguem, olha, desde o começo até aqui, nos apoia. Então a gente agradece muito, muito, muito carinho de vocês. E se vocês tá querendo desanimar, não desanima, que vocês também vão chegar nos 1000 inscritos, nas 4000 horas, até mais. Fácil não é. Né? Fácil não é. Pode ser, nada é então, fácil. Então agora é uma nova etapa pra gente concluir aí. E pra tá gravando pra vocês também, né? Nova etapa aqui do YouTube. Ai, gente, sério, muito obrigada, né, amor? Se tiver coisa diferente, vocês podem ter certeza que a gente vai trazer. É, pode ter certeza. A gente tá no aguardo, gente. Tá tudo aí nos planos de Deus. É isso. Né? E continua aqui com a gente, deixando o like. Agradeço também, gente, ó, cada comentário, cada like, cada compartilhamento. Eu sei que vocês compartilham muito o nosso canal aqui no YouTube, tá? E eu falei pra vocês que eu ia fazer um vídeo divulgando, só divulgando canais. Eu vou ver um dia certinho, vou colocar lá na comunidade. Vou divulgar, tá bom? O canal de vocês também. Então é isso, ó, a gente só vai finalizando então. Amanhã a gente vai... Amanhã cedo eu vou estar recebendo auxílio. Pra mim, a gente vai estar pagando umas contas e comprar umas coisinhas, né, amor? É, básica. Umas coisinhas básicas pra fazer uma pequena comemoração. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E com certeza minha mãe vai estar aqui. Minha mãe e meu padrasto, né, gente? Que minha mãe sempre apoiou a gente, né? Por mais que ela não entenda, assim, muito da plataforma do YouTube. Mas só dela ver a gente ali, né, amor? Na câmera, pergunta, né? Na câmera do celular ou na televisão dela. Às vezes eu mando o link pra ela no celular, dadinha. Ela abre o link e assiste nós ali. Ela fica muito feliz, gente. Muito feliz mesmo. Todo dia ela liga pra gente. Aí, grava o vídeo. Porque ela fica tipo assim. Será que ele está gravando vídeo? Será que não tá? Eles não podem desistir.
Entendeu? Então ela sempre deu força pra gente aqui pra continuar, né, amor? É. E provavelmente ela vai ajudar amanhã a gente. Vai. Eu não vou soltar o spoiler. Vai ser uma coisa simples, mas eu sei que vocês vão gostar bastante, tá bom? Então é isso, meus amores. Muito, muito obrigada, tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês grandemente. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Eu sei que eu enrolei muito, gente, pra falar. Às vezes eu enrolo muito, eu falo coisa com coisa. É porque é emoção, eu tô em choque e às vezes eu não sei o que falar. Assim, em frente às câmeras. Eu fico muito, muito feliz. E eu não sei, gente. Eu não sei o que tá acontecendo, tá, amor? Eu tô muito nervosa, gente. Tô em choque. É, vários sentimentos, sabe? Assim, tudo junto. Eu não sei o que eu tô sentindo. Mas agora eu vou me acostumar. E eu sei que bateu os mil inscritos. E as 4.000 horas já até passou, graças a Deus. E agora vamos pras próximas etapas. Então é isso, meus amores, ó. Um grande beijo da Gordinha Sonhadora e até o próximo vídeo. Tchau. Não, tchau, vô.